Tá filmando? É. Vai fazer lá? Não. Eu vim aqui na casa de Miguel, meu brother. Eu fiz essa chave tetra parelho aqui, ó. Aqui é a dele. A dele funciona beleza. Só que a que eu fiz não deu certo. Eu venho mostrar aqui o seguinte, que muitas vezes a gente quer fazer o serviço, o certo nós mostramos, e o errado também eu mostro. Se eu fiz errado eu tenho que acertar. Eu vim aqui na casa dele para arrumar. A chave, tá vendo? Tá indo pra canto nenhum. Miguel, meu brother, segura aí por favor, filma aí. Miguel, enquanto o Miguel vai estar filmando, eu vou estar olhando aqui. Ela ficou alta. Ficou feito tudo. Ela é ruim, é? A chave? Foi o chaveiro que fez errado mesmo. Chaveiro que é zumba. Você? É. Chaveiro zumba. Eu duvido. Chaveiro que fez a chave errada. Ô, Vitor, você é outra pessoa, até concordava. É, pois é. E eu vim arrumar, né, Miguel? Não é? Então eu tô aqui pra fazer esse serviço aí agora. Ficou um pouco alta, Miguel, a chave. Ficou barriguda. Isso. Uma gestante. Ficou igual eu, barrigudo. Você tá querendo barriguda ainda. Só come dó. Quando come dó, ganha muito dinheiro aí. Não, não, tá ganhando nada não. O chaveiro já foi bom. Muito chaveiro hoje tem, né, Tati? É. Mas bom que perde são poucos também, viu? Rapaz, são poucos, Não é não? É igual corta cabelo. Tem bem pouco corte, muito corte. Mas bom. Porque a gente faz o serviço lá, Miguel. E a gente quer postar só o que acertou. A gente tem que botar também, mostrar o erro. Você posta, eu nunca vi tu postando. Isso. Tá lá no YouTube, no Instagram lá. Ah, tu manda direto, né? Isso, é. Tu mandou um negócio. Então se eu boto o bom, Mas o YouTube vê isso aí pra você? vê, as pessoas vê aí. E Segue nós aí. te Só se indica também, inscrever. né? Te indica também, né? No caso? Isso, só se inscrever no canal, o canal é novo. Só o povo se inscrever, deixar o like, compartilhar com seus amigos, a gente vai. Eu sei. Eu boto as coisas que eu faço. Já que eu botei o certo, tem que botar errado também. As pessoas têm que saber que é errando que se aprende. Um erro de um, você corrige o seu. Isso. Não é isso? Muito bem. Como Fez errado, a ninguém, gente conserta. como ninguém errou, tu errou tu mesmo, tu aprende o seu erro. Isso. Não é isso? A gente precisa saber uma coisa, é errando que se acerta. Se conserta, né? Isso. Eu vim pra mostrar isso também. Tá melhorando. Ah. Coisa pouca, amiga, mamãe. Coisa pouca. Tá vendo? Dois riscos. E deu 3 riscos. Tem que ver também. Não tá o erro.
Velho Miguel, piloto de fuga da Hoje é Atlântico, né? Atlântico. Atlântico. Atlântico Transporte. Tem 6 minutos já, aí 6 segundos. Tá, amiga? Tudo isso já? Pra arrumar uma chave? Rapaz. E parece que não foi 3 minutos não, né? 6. Prontinho, amiga. Tamo juntos. Deixa eu pegar aqui. Tá bem, galera? Errou. Tem que consertar o erro. Consegue Ó. sentir, às vezes? Minha mão. Beleza, tamo junto.